We have lost objective apples. We have lost objective Dark. Granatfest raus, holen zu! We have taken objective Duff. We have lost objective Edward.
lost objective Duff. Matou 50 aí. Agora matou 50 aí. Matou de novo só com Pegar três caras no carrinho. Nossa, que mentira. We have taken objective Butter. Tô morto. Para me viver. Carrinho lá do outro lado do mapa. Acertou aqui. Brincadeira. Tô com a arma pequena, né? A arma é boa, mas é. Tem que ficar muito parado. Sem pé pra atirar é ruim. Se você perde os outros é pior ainda.